Shinerai Explorer 150. A famosa Shinerai Bros, né? Gente, é o seguinte, tem 3 anos que essa moto foi abandonada aqui, né? Na oficina, minha oficina, já comentei, vou comentar de novo. É a garagem, era a garagem do meu carro, que nem carro hoje tem mais. E aí é o seguinte, eu gostei muito da moto, eu vi algo no cabeçote que eu gostei muito, eu já tinha mexido no Shinerai Bros. E eu não gostei do motor, inclusive falava mal, daquele tipo de Shinerai Bros eu falava mal. Só que essa eu me surpreendi, que, se não me falha a memória, o comando da outra que eu mexi, ele não tinha rolamento, ele era na massa do cabeçote. Então o que aconteceu? Ela comeu, né, desgastou a massa do cabeçote, que é antimônio, né? A gente acha que é alumínio, mas é antimônio. E aí tinha um barulho infernal. A moto funcionava, dava uma lenta normal, mas um barulho infernal parecendo de válvula. Essa moto chegou aqui sim também, com esse barulho. Até falei com o cara, tá? Dificuldade de mexer, de encontrar peça e tal. Ele deixou aqui, deixou. Ficou 3 anos abandonada. Não procurou. Aí eu vou montar ela pra mim andar com ela aqui nos rios, nas cachoeiras. Aí eu tava olhando o motor dessa moto. Ele é bem similar à Bros da Honda. O comando dela já é rolamentado. E aí acontece, tinha um problema do comando, um desgaste. Eu preenchi com solda, refiz. E eu vou te mostrar um pouco das especificações e até recomendo pegar essa Shinerai. Não sei o ano, nem modelo, não sei nada. Essa é a segunda Shinerai Bros que eu mexo na minha vida. Entendeu? Vou mostrar aqui pra vocês como que ela chegou. Ela chegou com esse barulho de saída de pistão, né? Que dá pra ver que o pistão tá bem desgastado. E chegou com um barulho no cabeçote gigante, que foi este comando aqui, que eu preenchi e restaurei hoje de manhã, hoje pela manhã, né? Se sua moto tiver, se sua Shinerai Bros, né, vou usar o termo bem popular, Shinerai Bros, tiver com essa bateção, tá andando, tá tudo normal, mas tem bateção do cacete, ninguém consegue regular a válvula que continua o barulho. Então é o seguinte, ou esse came do este comando tá comido, ou então sai de pistão, como é o caso aqui, ó. O cara usou até parar mesmo, que você pode ver, os anéis estão colados já. Mas eu vou te falar, eu gostei muito de ver que esse came dessa Shinerai. Depois eu vou procurar, depois se alguém perguntar, querer saber, eu vou procurar ano e modelo para dizer qual que eu acho a melhor. Então esse came aqui é rolamentado, este comando, né? Tem outro rolamento aqui, ao contrário da outra que eu mexi, que não tinha rolamento. Este comando ele era direto no cabeçote. Então acabava desgastando o cabeçote. E aí o primeiro cara que trouxe aqui, que eu falei que tinha comprado outro cabeçote, ele falou que ficava muito caro e não compensava. Aí ele desistiu. Aí ficou essa Shinerai Bros aqui. Chegou outro, chegou essa. E eu gostei dela, esperando o cara vir, o cara não veio, tem 3 anos que tá aqui, como já tô repetindo. Eu resolvi montar ela pra ficar andando com ela. E gostei muito, tá? Então eu vou falar o seguinte, se você tem intenção, né, até mesmo por conta de preço, comprar uma Shinerai Bros, compra, cara. Compra esse modelo, compra a Explorer, pelo menos essa eu conheço. Compra a Explorer, tô passando a conhecer, né? Pra dizer a verdade. Então já me agradou muito aquele eixo comando rolamentado. As peças da Honda, a maioria dá. Inclusive a caixa de marcha, o que muda é só o eixo. As engrenagens da 99, se eu não me falha de memória, da 99, da 82, 84 até 98, tudo dá na caixa de marcha. O que não dá são os eixos. Mas mesmo assim as engrenagens de um eixo dá no outro. Então pode comprar as peças, no caso engrenagem da 99, que vai dar certinho. Aí é o que eu vou fazer aqui. Ela chegou com o motor batido, batendo saída de pistão, batendo comando. E a terceira marcha não funcionava. A terceira da CG, da Honda, de 82 até 98 dá perfeito. Beleza, gente? Mais dica aí. Mais dica eu passo pra vocês, tá? Então é o seguinte, eu vou começar a restaurar ela, pra mim rodar com ela. Você vê que ela não tá tão feia, mas tá bem suja. Você pode ver que os raios estão tudo enferrujados de tanto tempo que ela tá parada.
E aí o passo a passo eu vou fazendo e vou analisando o que pode provocar o barulho no motor, que realmente ela chegou aqui uma vez com um barulho fudido, ou barulho bem barulhenta, mas era o comando, era a saída de pistão, mas ainda estava funcionando até chegar ao ponto de bater o motor, colar os anéis e o cara trazer ele já, praticamente deixar aqui na oficina e abandonar. Aí vou acertar ela para mim rodar. Beleza, gente? Se você tem problema com a sua Shinerai Explorer, né? A famosa Shinerai Bros, pode entrar em contato comigo e fazer essas perguntas que eu vou ter o prazer de responder vocês, tá? Não se inscreva, de novo, não se inscreva de se inscrever no meu canal. Não se esqueça do like, que é muito importante, ajuda muito. Tchau, obrigado. Mais dicas é só perguntar. Eu também vou fazer, ó, não vou mentir, vou fazer um alto estudo no motor. Depois que eu acertar esse motor, botar ela para rodar, vou fazer a elétrica dela inteira. E o que eu for, aí vocês podem ir perguntando. Vou responder na medida que eu for descobrindo e falando para vocês. Pelo menos no motor eu te falo, aquele barulho infernal que tem no motor é o eixo de comando. Ah, não acho, tá, mas dá para restaurar. Ah, minha moto não tá, a terceira dela, você joga a terceira, não tem. Então dá sim para colocar a terceira da Honda de 82 até 98, a terceira serve, beleza? Só o eixo que não dá, o eixo da Honda que não dá na Shinerai, mas a engrenagem serve, beleza? Tchau, obrigado!